Meu nome é André Ascensão, segundo sargento, comandante de secção de reconhecimento, e estou aqui hoje como comandador de combate para mostrar o que está no meu kit. Capacete Protec, binóculos visão noturno F50-50. De seguida, irei mostrar o que eu transporto no meu colete. Kit IFAC. Bússola. GPS. Safety lights. Fato de mergulho 7mm. Par de barbatanas. Mochila de mergulho. Usamos para estancabilizar o nosso material durante as operações. Guia de patrulha. Utensílio essencial à camuflagem de cada indivíduo. Vigilância diurna, binóculos, câmara térmica, Sofia, 3 rações de combate, autonomia, 72 horas, kit recolha e transmissão de dados. Por último, faca.